Alvorecendo. Vai defendendo o gol, vai na posição correta do Rebe, que o trabalho, a 0 5 a representação do Parque Nacional, vamos embora. General do Parque Brasilândia, vai na conta do protetor, feita agora com o Rebe, para Casazinho. Mas o Rebe está batendo, chamou na direita, bola de desequilíbrio, cai. Vamos na direita, pode ver que eu vou embora.
Você viu o boi caindo, né? Até amanhã, meu tio.
Boa!
Vai pra casa, acredita, vai pra casa, segura, segura.
Vai!
Não.
Vem, sai,